vezes corre o sangue herói de farrapo. Deus é gaúcho, de esporimango, foi maragato ou foi chimango. Querência amada, meu céu de anil, este Rio Grande. Estamos hoje aqui no Palácio Piratini, onde o presidente das CDLs do estado do Rio Grande do Sul, Ivonei Miguel Pionari, vai conversar com o governador. Podemos adiantar sobre a conversa com o governador, mas antes eu quero lhe cumprimentar pela posse lá no Leopoldina Juvenil, que foi uma posse assim emblemática, histórica, e foi o maior PIB de autoridade dos últimos tempos no Leopoldina Juvenil. Presidente. Agradeço imensamente as tuas palavras. E o objetivo de nós estarmos aqui é justamente referendar isso que tu viste lá. A Federação das CDLs do Rio Grande do Sul, ela é uma federação forte porque ela já nasce em mais de 94 entidades e mais de 120 cidades do Rio Grande do Sul. Mais de 20 mil CNPJs ligados ao sistema aqui no Rio Grande do Sul. E claro, podemos apresentar também a nossa entidade mãe, a CNDL, que é uma entidade nacional com mais de 2 mil CDLs e mais de 1,5 milhão de associados. Bom, e o varejo tem sido o grande destaque nessa retomada do crescimento, nesse pós-pandemia. Ele tem conectado muita inserção social, tem trazido muito tributo para o país. Coisa boa, esse é o papel e esse protagonismo do varejo, né, presidente? Exatamente. No Rio Grande do Sul, é mais de 55% dos empregos formais que são colocados dentro do varejo e serviço. É essa força que nós temos que trabalhar, desenvolver. Vamos aqui conversar com o governador sobre como melhorar ainda mais a nossa relação entre poder público e privado para desenvolvermos e produzirmos ainda mais empregos, mais riqueza e para o Rio Grande do Sul um crescimento através do varejo e do serviço. Eu conversei aqui no Palácio Piratini com o presidente da CDLs, Ivonei Pionero. Um abraço. O Brasil.